conspirou para que estivéssemos aqui agora dizendo o sim mais importante de nossas vidas. Sim, eu acredito em destino, mas eu também acredito que o nosso destino depende das nossas escolhas. E eu tenho certeza que escolheria você. Em mil vidas diferentes, em qualquer versão da realidade, eu te encontraria e te escolheria. E por mais que aconteça mil momentos difíceis que ameaçam a nossa história, eu te escolheria com a mesma certeza e intensidade que eu senti desde a primeira vez que nos beijamos. Eu decidi passar o resto da minha vida com você. Porque em teus braços eu encontro... Tô tremendo. Porque em teus braços eu encontro o meu porto seguro. Porque você é o cara mais honesto que eu conheço, e também o de maior coração. Porque você me tira os melhores sorrisos. Porque você sabe, você é o melhor filho do mundo, será o melhor pai. Porque mesmo eu sendo muito chata, você nunca desistiu de mim. E mesmo você sendo um pouquinho chata, eu nunca desisti de você. Porque tudo em mim ama tudo em você. E eu te amo.